As nossas picas são muito lindas. São as coisas mais duras desse mundo. Não é como se isso fosse magia. É o poder da Viagra, então eu te Viagra ajudo. A humanidade traz esperança. O mundo ressurge e a pica avança. Se você bruxava nos seus afazeres, a Viagra vai superando eles. Nikola Tesla vai trabalhar pra suas bruxadas solucionar. Você gosta de chupar cacete?